aprendi de cor. Deus é amor. Não, Jesus, eu não acredito. Um batom, Senhor Jesus, meu preferido, como você sabe. Eu conheço, eu sei que você gosta. Eu te agradeço, Senhor Jesus, muito obrigado. É meu preferido, meu bombom preferido é o batom, Senhor. É seu, pode ficar, tá bom? Obrigado, Jesus me deu o batom, o meu bombom predileto. Todinho? Quem te deu? Ai, que delícia, olha o tamanho. Quem te deu? Jesus! Jesus, aquele lá que morreu por nós, aquele grandão. Jesus. Salvador. Ah, tá bom. Ah, Jesus. Senhor Jesus. Me chamou? Jesus. Oi. Eu não gostei disso não, senhor. Tá de brincadeira comigo? Por quê? Você deu todinho pra Tainara e pra mim você deu batom. Ah, você não gostou do batom? Eu gostei, mas eu quero é o da Tainara, o todinho. Ah, agora você quer igual o dela. Do mesmo O jeitinho. todinho. Todinho, do mesmo jeitinho, Senhor Jesus. Você não gostou do batom que eu lhe dei, não? Eu quero o todinho agora. Você tem certeza disso mesmo? Eu quero o todinho, Senhor Jesus. Tá bom. Como é que pode, Senhor Jesus? Mas não vem me dizer que foi Jesus que deu pra vocês, não. Jesus. Bis! Ele deu bis. Um dos menores que tá tendo aqui na região. Eu não acredito, não. Foi Jesus. Aquele lá, branco. Que deu pra vocês. Pô, tá bom. Deixe Jesus comigo. Ei, Jesus. Todinho que você queria. Eu já não quero mais esse todinho. O que aconteceu? O que aconteceu? Aí vocês já perguntam o que aconteceu. Pra mim Não você quer dá mais? batom. Pra Tainara você dá todinho. E pra ele vocês dão bis. Mas você não queria o todinho? Eu achei que pega seu. Não, mas eu não quero mais. Eu quero é o bis. Eu quero você aquela... quer o bis? Do meu jeitinho. Você não gostou do batom e agora não quer mais? É porque você deu bis pra ele. Um dos melhores bombons que tá Então tendo. você quer igual o dele. Tá de brincadeira comigo. Eu quero igual você. Eu não quero. Oh, meu Deus. Ô, o que foi? Me dê uma esmolinha, pelo amor de Deus. Mulher que só tem raiva. O Senhor Jesus já me enganou. Pega esse bombom. Vai-te embora. Eu rabinho sangueiro, eu vou assistir ao jornal. Eu vou assistir ao jornal que eu vou ganhar melhor. Boa noite. Acabamos de ter uma notícia aqui, que tem uma nova milionária aqui na comunidade. Isso mesmo que você acabou de ouvir. Ela encontrou um batom muito valioso. E fica agora com a reportagem Danilo Abreu. É isso aí, pessoal, que vocês acabaram de ouvir. Agora em nossa região tem uma nova milionária no pedaço. Agora conte para nós como você conseguiu fazer esse feito grandioso. Eu estava fazendo o que eu sempre faço, né? Que é pedir ajuda. Aí eu fui na casa de um homem, onde eu fui mal recebida, muito maltratada, até que ele me deu esse batom aqui, esse bombom. E aí, eu atravessando a rua, tinha um anúncio no cartaz dizendo procurado. O importante é que o dinheiro é meu e eu vou gastar ele com essa galerinha. Ei, Jesus! Cadê você? Senhor Jesus! Jesus! Caixa! Olha só, encontrei. Mas Jesus, por que você não me falou? Por que você não me falou que aquele batom era assim? Senhor Jesus, se você tivesse me dito, eu tinha ficado com ele. Aquele batom lá que você me deram valioso, Senhor Jesus. Por que você não me falou? Eu não quero mais não. O batom era valioso, Senhor Jesus. Por que você não me falou, homem? Não, desde o começo eu lhe dei o meu melhor. Você que não quis aceitar, mas desde o início eu dei o melhor pra você. Amém. Saudade.
outro lado, Jesus mandou jogar do outro lado do mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos, puxaram